serra, um sonho manga larga, machador. E como é o sol, essa certeza, depois do amanhecer. Histórias de vitórias, certezas que o tempo marcou. Força, beleza, nobreza, o sangue, a raça marcha. Este é um moleque do engenho, um garanhão reserva de nosso Aras. É que veio para completar um trabalho iniciado há 20 anos atrás, quando adquiri minha primeira matriz. Uma das potras mais belas que eu já tinha visto, com sangue dos melhores na veia. Era uma descendente de OK, era uma JB. Precocemente tirada de nosso convívio, da qual me lembro com muita saudade. Era ela, Jacuí. Assim começou a paixão de Olivier pela raça manga larga marchador, que de um sonho de 20 anos fez concretizar o Aras Engenho. Aras Engenho, Aras Engenho, um lindo raça em marcha. Aras Engenho, Aras Engenho, um lindo raça em marcha. Aras Engenho. Renomados criatórios da raça Manga Larga Marchador no Vale do Paraíba, em São Paulo, com sua sede instalada em Guaratinguetá, onde são criadas as éguas matrizes da raça. O local instalado na fazenda Engenho d'Água, uma autêntica construção do ciclo do café, foi totalmente restaurada por Olivier com muito bom gosto e requinte. As éguas da Engenho d'Água são criadas em regime de liberdade, procurando dar-lhes uma rusticidade e adaptação de vida no campo. Tudo objetivando formar um cavalo de sela estruturado e bom de marcha. Em Cruzeiro, uma equipe especializada cuida de oferecer aos animais uma alimentação preparada no próprio local, bem como o manejo e treinamentos necessários para a formação do animal. A criação de potros e potras é feita usando pastagem do Ghost Cross e uma boa assistência veterinária. Estão sediados no local os principais responsáveis pelo desempenho dos animais engenho. Batira do Engenho, a égua que deu início ao criatório, filha da saudosa de Acuí, tem atualmente diversos filhos e filhas com destaque. Entre eles, Moleque do Engenho e Gata do Engenho. Moleque do Engenho é filho de Moleque Tabatinga e Batira do Engenho, de origem JB. É grande campeão potro em Paraibuna 90. Campeão potro em Cruzeiro, Itajubá, Paraibuna, Paraisópolis e Guaratinguetá, além de diversas outras premiações em outras exposições. Moleque é um dos garanhões reserva do Aras Engenho. Jupiá do Espinho Preto, filho de Belo Horizonte da Aliança, que vem de Abaíba, New York. Garanhão de linhagem renomada, é também padreador do Aras. É premiadíssimo como campeão potro em Mococa, Araçatuba e Maringá. Campeão cavalo na Fapija, Guaratinguetá, Paraibuna e São Bento do Sapucaí. Jupiá tem vários filhos que prometem em pista. Além destes destaques, o Aras Engenho tem ainda outras matrizes e
Garanhões de comprovada produção, como mostram as premiações conquistadas em pista. Estas premiações nada mais são do que o coroamento de um trabalho sério em prol da raça manga larga marchador que Olympier começou há 20 anos, como um sonho vindo da serra, através de Diaguí, o começo.